Fala meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula do curso Montagem de Programas de Treinamento para Avançados, continuando os nossos estudos sobre periodização para essa população específica, que são os indivíduos avançados e extremamente avançados. Muito bem! Chegamos então à nossa terceira semana de prescrição do treinamento. Lembrando, né, querido personal, que é apenas um exemplo didático que eu trouxe para poder desenvolver em você o senso crítico e o raciocínio da prescrição e periodização e entender de vez que periodizar é uma arte, periodizar é uma expertise do profissional de educação física, né? Olha só, agora aqui a gente chega num ponto muito importante, né, que é a divisão diferenciada, o fracionamento diferenciado dos ciclos anteriores. Então, estamos na terceira semana, fizemos a primeira, a segunda semana, já oscilando o volume de treino nessas duas semanas e agora a gente vem para uma semana que vai ter 16 séries por grupamento muscular pela prescrição que eu propus, pressupondo um aluno hipotético. Ok? Então o que você precisa pensar é o seguinte: lembra sempre disso. Se eu tenho que fazer com que meu aluno cumpra 16 séries por grupamento muscular, eu tenho que pegar esse volume e fazer esse fracionamento aqui. Bom, você está vendo que nós temos agora, como já expliquei para vocês, o método Blitz. Né? O que, que é o método Blitz? O método Blitz preconiza que cada dia seja treinado um grupamento muscular, como você viu por meio dos estudos científicos. E você viu também que para força muscular, tanto faz você fazer um músculo por dia ou um exercício por músculo por dia, que é o total body, que foi o que eu prescrevi aqui no quadro para você. Nos dois ciclos anteriores. E ainda vão vir outros ciclos com essa estratégia. E com essa aqui vai vir um outro ciclo de treino lá no final do nosso macrociclo, né, completando as seis semanas. Nesse caso aqui, eu vou trabalhar né, um músculo ou um grupamento muscular por dia. Então agora, eu tenho que pensar o seguinte: bom, se eu tenho 16 séries para serem realizadas, o meu aluno tem esse volume. Para fazer ao longo da semana, por grupamento muscular, eu tenho que botar minha cabeça para funcionar. Antes, nós tínhamos seis exercícios para cada músculo. Nós tínhamos seis exercícios para cada músculo. Você já percebeu que tem menos exercícios, né? Do que os treinos anteriores. Por quê? Porque 16 não é divisível por 6. Não dá para dividir 16 por 6. Não tem como. Até dá, né? Só porque não vai dar número inteiro, porque não existe meia série, né? Vai dar isso aqui. 3. Vai dar um. Ó, vai dar 3,166666. Ou seja, não existe 3,16 séries. Ou é 3, ou é 4. Ou é 2, ou é 5. Então não existe vírgula, existe meia série na musculação. Isso não existe. Tá? Então, se eu tenho 16 séries, eu tenho que utilizar o conhecimento matemático para poder me ajudar. Inclusive, tem um curso aqui na EducaFit. Bioestatística aplicada à educação física para você entender que a matemática faz parte, para você entender que a matemática não é só uma poesia da vida, né, a poesia dos números, como os gregos antigos falavam. A matemática ela tá vinculada à educação física como um todo. Tá, então o que, que eu vou fazer, Moa? Vamos lá, vou te ajudar. Tô junto aqui contigo para te ajudar. O que, que eu vou fazer? Ó, 16 séries. Eu não vou concentrar Apenas uma musculatura por dia, como você está vendo aqui, ó, apenas uma musculatura por dia, então eu preciso escolher uma quantidade de exercícios em que eu possa ter uma quantidade de séries que seja equivalente. Quatro exercícios, 16 séries, quantas séries terão que ser feitas por cada exercício? Quatro. Muito simples, né? 4, 8, 12, 16. Mas, Moa, olha só. Eu poderia colocar cinco exercícios e trabalhar diferentes séries entre os exercícios? Sim. Você poderia fazer isso. Exemplo, eu posso escolher cinco exercícios, né? Eu posso escolher cinco exercícios. Se você reparar aqui, ó, são quatro exercícios de peito. Nas semanas anteriores eram seis, porque era um por dia, correto? Então, dois exercícios caíram fora. Foi o crucifixo reto que caiu fora e algum outro que agora aqui de cabeça não estou lembrando que caiu fora também. Mas vamos supor, você quer colocar cinco exercícios. Beleza. Eu posso fazer, por exemplo, né? Quatro exercícios contendo três séries, que vai dar 12, ok? E um exercício com quatro séries, que vai dar 16. Aí bate as 16 séries. Ou, né, se você assim preferir, nessa semana aqui, você poderia ter optado por 15 séries por grupamento muscular, ter escolhido 5 exercícios com três séries cada um. Pronto. Mas isso é uma opção do profissional. Qual que é o mais certo, Moa? Não tem mais certo. O certo é aquilo que é adequado para o seu aluno naquele momento. Isso é o mais certo. Aqui é apenas uma opção de prescrição. Mas poderia trabalhar com 15 séries e colocar cinco exercícios, três séries. Poderia, só que depende da estrutura, depende do tempo, depende de quem é esse aluno, então muitas coisas vão interferir diretamente na escolha do volume de treino, na escolha dos meios a serem executados, ou seja, os exercícios, para que você consiga fazer o seu aluno chegar ao objetivo. Mas vamos pensar o que são quatro séries, né? Então são quatro séries aqui, aqui vão ser quatro séries também, aqui na terça, quatro séries, na sexta, quatro séries, na quarta, quatro séries e no sabadão quatro sets. Eu tenho essa configuração inicial. E a partir disso então, eu vou escolher os meus métodos de treinamento, né? Como que o meu aluno vai prosseguir com esses exercícios ao longo da semana? Quais métodos você vai utilizar? Bom, olha só, é aqui a gente precisa sempre lembrar o seguinte, né? Que intensidade de esforço você vai utilizar? PSE ou as repetições em reserva? Que estratégia que você vai utilizar para poder conduzir o seu aluno nas intensidades adequadas, pelo menos no que se refere à percepção subjetiva de esforço? Qual é o controle de carga que você vai fazer, utilizando ou não uma planilha do Excel? Como eu tenho uma planilha do Excel, inclusive eu comercializo essa planilha. Se você quiser, entre em contato comigo, porque a aluna do Cafete tem condição especial. Isso é uma coisa que a gente já fez um pacto com a plataforma. Então, se você quer, por exemplo, um produto, Entra em contato comigo que as condições são muito boas, tipo frete grátis para livros. Então entre em contato com a gente para você ter esses materiais e realmente ser um personal que periodiza o treinamento e se destaca e ganha confiança com seus alunos. Essa é a intenção. Beleza, amor? Quais métodos nós vamos utilizar aqui agora nessa semana de Blitz? Você precisa ter bastante cuidado, né? Principalmente quais exercícios você vai escolher, porque agora a gente está isolando o músculo por dia. Você pode fazer convencionalmente, né? Quatro séries de 10 para tudo, se você quiser, né? Até porque agora você vai ter que cuidar, porque. Não tem mais um exercício por músculo por dia, está tudo concentrado. Então é importante que você tente o máximo possível equilibrar isso ao longo da semana. Tudo bem? Então se você colocar 4 de 10 aqui, coloque 4 de 10 aqui também. Aqui também, aqui também, aqui também. Certo? É uma sugestão. Porque senão vai ter musculatura que vai ter um volume maior. Como assim, Mo? Assim, ó, se eu fizer 4 de 10 aqui, eu vou ter 40 repetições para cada exercício e o total serão 160 repetições. 160 movimentos. Como que eu cheguei nessa conta? 40, 80, 120, 160. Se eu fizer aqui, por exemplo, para a musculatura de dorsais, né, 4 de 8 repetições, o que que vai acontecer? Cada exercício vai ter 32 movimentos, 32 repetições. Então vai ser 32, vai ser aqui 64, né, 32 mais 32, 64, 64 mais 32, vai dar 96, e 96 mais 32 vai dar 128. 128? Vou fazer aqui. Eu gosto de matemática, então vamos fazer aqui. 32 vezes 4. 4 vezes 2, 8, 4 vezes... 128. Isso mesmo. 128 reps. Olha só a diferença entre a quantidade de repetições de dorsais para a quantidade de repetições para a musculatura de peitoral. Tem uma diferença aí, né? Essa diferença é importante. Então, nesse caso, quando você fizer blitz, a minha sugestão, sugestão é que você faça o máximo possível para equilibrar essa quantidade de trabalho realizado. O máximo possível. Isso não significa que você vai sempre conseguir e que sempre isso vai ser é, possível de executar. Não, às vezes não vai dar. Principalmente se você utilizar técnicas de falha, certo? Por quê? Porque vamos supor o seguinte, ó, que você escolha o upset, né, que a gente discutiu. Ao longo do curso, o upset, onde você vai escolher um exercício, o aluno ele vai iniciar com um peso para 12 a 15 repetições. Aí, aí já complicou. 12 a 15 já tem um volume aí espaçado em três repetições. Ele vai fazer até a falha. Quando ele falhar, vai aumentar o peso sem intervalo, continua a execução até chegar em uma. Só porque nessa crescente de peso e nessa decrescente de repetições que vai ser automática, porque não tem intervalo e o peso está subindo, eu vou ter um volume diferenciado no final do exercício. Vamos partir para um exemplo prático, tá certo? Aqui ó. vamos supor que você prescreveu quatro séries de 10 repetições para todos os exercícios aqui no peitoral. Entretanto, você quer pegar o pack deck, que é um bom exercício para fazer estratégias como o upset, né? Porque o pack deck, ou fly, ou voador, tanto faz, é um aparelho e dá para controlar pela bateria de peso. Né? Ela pode estar tá atrás ou pode estar tá do lado e depende da máquina. Mas geralmente está atrás, né? Então é fácil para o praticante conseguir se auto-monitorar. Né? Ou com a ajuda do personal, se você tem o um personal, se o seu aluno tem personal. Beleza, olha só, aqui ó, pack deck. Vamos supor então que esse pack deck vem para cá, tá? Ó, e o crucifixo inclinado vem para cá, ok? Então, quatro séries de 10 de supino reto com halteres. quatro séries de 10 de crucifixo inclinado, quatro séries de 10 de supino inclinado com barra. Aí o último exercício, que agora aqui vai ser o pack deck, esse pack deckzinho aqui vai ser em upset. Beleza? Upset. Então, o que, que vai acontecer agora quando eu pegar esse último exercício e quiser fazer o upset? Moa. O que vai acontecer é que você precisa. Aí no personal é um pouco mais tranquilo de fazer. Professor de sala de peso, até você consegue fazer um certo controle, mas aí você vai ter que abrir mãos né, de, dessa escolha aqui, você não conseguir fazer o controle. Por isso, é o seguinte, ó, eu sempre digo assim: não faça algo que você não consiga controlar. É claro que a gente não consegue controlar tudo na vida, né? E nós não precisamos nos frustrar por causa disso. Porém, aquilo que você consegue controlar e pode controlar, controle. Não vai inventar uma coisa que você não consegue controlar. Mas vamos lá, onde é que eu quero chegar com isso? O seu aluno chegou pro pack deck para fazer? Vamos pensar assim, ó, tá? Um indivíduo avançado e eu tô tentando pensar numa normalização de máquinas de pack deck. Tô tentando fazer isso na minha cabeça agora, tá? Vamos pensar em 45 quilos, tá? 45 kg, o aluno foi lá e começou a fazer o upset. Um peso para fazer 12 a 15, beleza? O aluno fez 14 repetições, tudo bem? 14 repetições. O que, que vai acontecer? Acabou a décima quarta, falhou. Ah, falhou a décima quarta, beleza. Para, imediatamente sobe o peso. Up, sobe, subiu o peso. Vai para quanto? Para o mínimo possível. Geralmente, né, os pack decks são de 5 em 5. Então, ó, 50 kg. Sem intervalo, né? Simplesmente para aumentar este tipo peso. Aumentou, vamos supor que o aluno fez seis repetições. Tudo bem? Acabou a sexta repetição, falhou. Cinco, seis, falhou. Acabou? Não, porque precisa chegar em uma, né? Lembra que a gente já estudou isso aí. Se você não lembra, volta lá e estuda. Tá? 55 kg. E aí, o aluno conseguiu fazer quatro repetições. Estou hipotetizando. Show de bola. Acabou? Não, tem ainda um gás, né? aumenta para 60. Quantas repetições? Vamos supor que o aluno fez duas repetições. Tem um gás ainda, ó, porque ainda falta queimar o último cartucho. Vamos para 65. Chegou em 65, fez uma repetição. Aí acabou, né? Aí fechou. Só que o seguinte, se eu for contar esse volume agora, eu vou ter 20, 24, 26, 27 repetições. OK? 27 reps. Feitas em upset. Então, o treino total, olha só, teve 120 repetições, correto? 40 aqui, porque foi 4 de 10, 40 aqui que foi 4 de 10, 40 aqui que foi 4 de 10, 10, e no quarto exercício que eu troquei aqui, né, crucifixo pelo Peck Deck. teve 27. Então, o total desse treino aqui, o total, né, se a gente fosse realmente fazer isso aqui, daria o quê? 120 mais 27. 147 repetições. Esse foi o volume desse treino aqui. Agora, meus queridos, chegamos na terça-feira. E na terça-feira você tem aqui, ó, puxador, remada, crucifixo inverso, remada curvada. Tá? Você pode fazer quatro séries de 10, né? Para escrever para o seu aluno quatro séries de 10, mas você quer fazer um upset em algum desses exercícios. É bacana fazer upset nesses dois aqui, ó, puxador ou remada. Certo? Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui na segunda-feira. Eu vou trocar a remada curvada pela remada baixa. Certo? Para que o upset seja feito na remada baixa. Tudo bem? Seja feito na remada baixa. E aí, é o seguinte. Quatro séries de 10 nos três primeiros exercícios vai dar 120 repetições. Agora, vamos fazer o upset na remada baixa. Outro exercício. Outro grupamento muscular, é outro dia, é outro sono, é outra pessoa, né? o aluno se modifica o tempo todo. Vamos lá. Vamos fazer um upset aqui, agora, um exemplo né, hipotético aqui para a remada baixa. Um aluno avançado mesmo, tá? uma remada pensando que a remada ela vai de 5 em 5 também, né? na maioria das máquinas vai de 5 em 5, algumas máquinas quando chega em 100 vai de 10 em 10, mas a maioria é de 5 em 5. Ah, mas, Moa, é, a minha remada baixa na minha academia ou no meu atendimento não vai de 5 em 5, vai de 10 em 10. Mas no puxador, então. Faz no puxador. Ache um exercício que este aumento seja mínimo, certo? Isso acontece também em exercícios de membros inferiores, a tá? cadeira extensora. Tem aparelhos de cadeira extensora que vai de 10 em 10, não vai de 5 em 5. Então, ao invés de fazer na extensora, faça num outro exercício, opte por outro exercício. Mas vamos lá. Vamos supor o seguinte: ó, 50 kg, ok? O aluno começou. Com 50 kg para fazer entre 12 e, 15, né? 12 e 15. Fez 13 repetições. Tudo bem? 13 repetições. Show de bola. Parou na décima terceira com falha, né? Sempre com falha. O upset é com falha, é uma técnica de intensificação. Se aumentou para 55 kg. Sem intervalo, né? o mínimo possível, para o aluno apenas se posicionar novamente e executar. E aqui vamos supor agora que o aluno ele fez 8 repetições. Ok? 8 repetições. Aumentou para 60 quilos, o aluno fez cinco repetições. Aumentou para 65 quilos, o aluno fez, por exemplo, três repetições. E aí, aumentou para 70, pesado, né? Não que seja necessariamente pesado, porque talvez se fizesse uma série de quatro a seis repetições com prévio descanso, até faria, né? Quatro a 6 com 70 quilogramas. Mas ele tá vindo de upset. Ele tá vindo se desgastando... Ele está vindo, por exemplo, utilizando bastante a TPCP, sistema glicolítico. Vamos supor que aqui ele bateu uma. Uma repetição. Fechou? Uma repetição. Agora chegou a hora de a gente contar esse volume aqui. Vamos contar. 13 mais 8, 21. Mais 5, 26. Mais 3, 29. Mais 1, 30. Então deu 30 repetições. Se a gente pegar e fizer a mesma estratégia que nós fizemos para o controle de volume na segunda-feira, 30 repetições mais as 120 repetições prévias, porque 4 de 10 no primeiro, 4 de 10 no segundo, 4 de 10 no terceiro, 40, 40, 40, 120, mais as 30 repetições, eu vou ter um volume de quantas repetições? Eu vou ter um volume de 150 repetições. Isso vai refletir no volume total de treinamento. Então, ah, mas são só três repetições, moa. Tá, mas aqui é apenas um dia de um ciclo de treino. Vai fazer isso aí a vida inteira, o ano inteiro, né? Claro que vai ter uma modificação. Só porque eu só consigo fazer isso com um pouquinho mais de precisão e acurácia no personal. Concordo que para fazer com sala de peso é pouco complicado. Não no sentido que você não possa estar com o seu aluno, porque é uma série isso. Uma série de upset, acabou, vai para casa. Deu, fechou? Você pode ficar, o aluno vai demorar para cumprir isso aqui, sei lá, ó. 30 repetições. Se fizer um segundo excêntrica, um segundo concêntrica, é, ou um segundo concêntrica, dois segundos excêntrica, vai durar mais ou menos um minuto e meio, por aí. Então, você consegue ficar um minuto e meio dando atenção para o aluno. O problema é que você não vai conseguir fazer esse registro aqui, para a sala de peso. Mas você consegue cuidar do aluno. Cuidar do aluno, beleza. Por isso que, se você quer controlar o treino do aluno, sendo professor de sala de peso, como eu fazia... Como eu fui muito professor de sala de peso, nessa estratégia que você quer trabalhar com um método de intensificação, coloca um drop, um drop com volume fechado. Exemplo assim, ó. se você quiser, né, pessoal? Vamos supor assim, ó. eu quero trabalhar nessa semana de blitz aqui, eu quero trabalhar um método de intensificação. Quero fazer, por exemplo, nos três primeiros dias, certo? Nos três últimos não, não quero trabalhar em musculaturas basicamente monoarticulares, né, como bíceps, tríceps e deltoide. Não quero. Quero fazer só aqui nas musculaturas de tronco e também em membros inferiores. Então você pode fazer o seguinte, ó. O peck deck, ao invés de fazer 4 séries de 10, né, para dar 40 repetições, você pode baixar esse volume, por exemplo, para 30 repetições, OK? 30 repetições. Presta bem atenção, tá? 30 repetições. E aí o que, que você pode fazer? Você pode daí nesse caso, né, fazer um drop set 12 repetições mais 10 repetições mais 8 repetições. Vai dar 30. 30 repetições. Show de bola, né? Só que você sabe que vai dar 30 repetições. Então o aluno não vai dar migué. E o total vai ficar 150 repetições. Aí tá, mas moa, o, o aluno ele faz uma vez isso, faz duas vezes isso, faz três vezes isso, e aí? Aí depende de você. Tá? Por quê? Porque o volume é 16. Só que nesse caso aqui eu tenho que abrir mão de uma série para compensar pelo número de repetições. Tá certo? Porque aqui são 30 repetições, é como se fosse três séries de 10. É igual isso aqui. É igual em termos de quê? Em termos de repetições. Por isso que para avançados é importante você aprofundar no volume não só pelo número de séries, mas também pelo número de repetições. Tá? Bastante cuidado com isso. Por que, Moa? Porque olha só, se você olhar aqui pelo upset, ó, nesse exemplo, que acontece isso aqui, de verdade. Eu coloquei números aleatórios, mas faz um upset com seu aluno, ou faz você mesmo. Faz um upset, pega um aparelho qualquer e vai fazendo. 12 a 15 na primeira, com falha. Aumenta e vai, e vai, e vai. Dá sangue. Você vai fazer umas 4, 5 subidas. Dependendo do nível do seu aluno, consegue fazer até 6 subidas. É perfeitamente comum em indivíduos extremamente avançados. Ok? Aí vai contar repetição, vai dar 30. Né? 30, 32, 33. É a mesma coisa que se tivesse 3 séries de 10. Mesma coisa que se tivesse feito 3 séries de 10 repetições. Então, é, você acaba abrindo mão da quantidade de séries pelo número de repetições em prol da técnica. Tá certo? Porque concorda comigo que fazer 30 repetições em drop é muito diferente do que fazer 3 séries de 10 com 120 segundos de intervalo. Como que vai ser a percepção subjetiva de esforço para esses dois métodos, para essas duas estratégias? Se você pegar um aluno avançado, tá? E você fizer um drop set na remada baixa, ó, você vai fazer 65 kg, 12 repetições. Acabou? Tira entre 20 e 40%. Vai lá para 55 ou para 50, dependendo da conta. 55. Foi para 55, fez 10. Aí tira mais 20 a 40%, vai lá para 45, para 40, faz mais 8, pronto, acabou. Fez 30 repetições em drop set. Essas 30 repetições feitas em drop set, ela é totalmente diferente em termos de PSE, mecânica do movimento, predominância de sistemas energéticos, do que fazer três séries de 10 em 120 segundos. Não estou dizendo que o drop é melhor do que as séries múltiplas, ou o contrário, que as séries múltiplas é melhor do que o drop. Não, são estratégias. Só isso. O que você precisa entender é que você tem esse volume aqui, ó. E o que você precisa entender é que eu tenho que cumprir então 4/4/4/4? 4, 4, 4? Não. Raciocine. Se você quer fazer 4 séries de 10, eu tenho 40 repetições para cumprir. Se eu fizer 3 séries de drop 7 ou 4 séries de drop 7, que é possível, claro, vai ficar com 16 séries. Só porque você vai explodir no número de repetições. Ou seja,. Poderia fazer apenas uma série disso aqui, Moa? Ó, de F7, Uma série só? Sim, daria 4, 8, 12, 13 séries. Porém, eu consegui um volume muito parecido com o que eu tinha programado anteriormente. Ou seja, 160 repetições. Deu 147. Por isso que o volume ele é variável, ele é volátil. Tá, mas Moa, eu quero bater, eu quero bater 16 séries. Eu quero ir pelo número de séries. Beleza, então você vai ter que fazer quatro vezes isso aqui, meu amiguinho. Aí foi aquilo que eu te falei. Não coloca alguma coisa que você não possa controlar. O aluno fazer quatro séries de upset, na minha opinião, já é uma estratégia muito arriscada, porque é muito cansativo, é muito desgastante. Ah, mas mo, mas eu posso fazer? Pode. Mas será que deve? Olha só. Vamos pensar o seguinte. Tá? Mas é o seguinte, mo, eu quero fazer a equalização pelo número de séries, mas quero fazer apenas um upset. Quero fazer só um upset. Ok? Beleza. O que, que você pode fazer então? Usa a matemática ao seu favor, meu querido personal. Já falei que Deus é matemático, então olha só. Se você quer fazer uma dessa aqui, uma paulada dessa, que nem eu botei aqui, ó, igual aqui, tá? Em exercício você escolhe à vontade. Beleza. O que, que eu vou fazer então? Eu posso fazer assim, ó. 5 séries de 10, 5 séries de 10, 5 séries de 10. Exemplo, exemplo. 5 vezes 3 dá 15 séries. Mais 1, um, 16. Bateu. Mas aí eu vou ter que fazer 5 séries de supingado. Tá, mas peraí, então né, não dá de querer agradar o mundo inteiro, todo mundo o tempo todo. Não dá. Toda escolha tem uma reação. Toda ação tem uma reação. Então tem uma consequência. Ah, eu quero que meu aluno faça apenas uma série de upset, mas eu quero fazer com 16 séries. Tá, tudo bem, então você vai ter que aumentar as séries outros exercícios. Você tem que fazer uma escolha. Qual escolha você vai fazer? Bom, não poderia colocar tudo quase 10, acabou 16, fechou? Pode. Pode. Mas como que o seu aluno está progredindo? Talvez uma estratégia como essa, como o drop, como o upset, seja uma possibilidade para que o seu aluno progrida. As técnicas de intensificação servem para aumentar o tempo sob tensão. O tempo sob tensão é uma estratégia muito interessante, que é um outro parâmetro de volume, como nós já discutimos, para o aumento da massa muscular. Então, o que, que você quer com o seu aluno? Vai ficar prescrevendo quadro de 10 sempre? Tudo bem, pode fazer quadro de 10. Às vezes, como eu te falei, né? Você trabalha numa sala de musculação, com muitos alunos, então antes fazer assim do que não fazer. Se você pegar, por exemplo, tá? os seis microciclos que, que eu passei para você, que a gente vai estudar os outros ainda. A gente está na metade só da programação aqui. Os, os outros três, né? Para dar 6 microciclos. E você colocar, por exemplo, equilibrando o número de repetições pelo número de séries, ondulando o volume ao longo da semana, sem fazer nenhuma técnica de intensificação, show de bola. Show, porque eu também fazia isso. Quando eu atendia na musculação, às vezes 15, 20 alunos no período mais forte, na academia pequena, não dá para fazer tudo isso aqui com cada um deles, não dá? Mas, por exemplo, tinha a fichinha lá, ó nessa primeira semana aqui, João, Maria, enfim, você vai fazer 16 séries. São quatro exercícios para cada dia e você vai fazer quatro de 10. Pronto e deixa o aluno lá sem falha, tá? Algum momento ou outro tu pode ir até a falha, mas me chama para eu te monitorar. Aí você vai lá, ajuda no supino, na remada, no agachamento, no stiff. Isso é uma forma de periodizar que tem um controle e que tá certo. A questão é o refinamento da periodização. Periodizar já é muito bom. Se você consegue fazer isso com seus alunos na sala de musculação, excelente, cara. Excelente mesmo. Por quê? Porque você já vai fazer com que o aluno se engaje melhor no treinamento. Então, sim, se for um aluno, por exemplo, de sala de musculação, manda bala. 4 de 10 aqui para tudo. Ó. Fechou. O que, que você pode daí tentar fazer alguma coisa para esse aluno não estagnar tanto ou para que o aluno se sinta mais motivado? Faz o seguinte, ó, dessas 4 séries aqui em cada treino, uma série de cada exercício, por exemplo, é até a falha. Né? Ou, por exemplo, você pega uma série aqui, ó, um bom exercício para falhar, peck deck, certo? A última série do pec deck com falha, só a última série do pec deck. Por exemplo, aqui na terça, somente a última série do puxador. Então você trabalha essa percepção subjetiva de esforço com repetições em reserva, monitorando o aluno. Aí então, por exemplo, tá, mas quero fazer um pouquinho mais que dá. Ótimo. Então escolhe um ou outro exercício ao longo da semana para fazer um drop, esse dropzinho controlado aqui, ó. Como, por exemplo, na rosca barra, é um exercício bacana para fazer um dropzinho. Show de bola, lá na quinta-feira. Na terça-feira você pega um puxador, ó, terça e quinta ele vai fazer drop. Ah, mas e as outras musculaturas? Faz na outra semana. Assim você vai se destacando como professor de sala. Eu fazia isso. Eu, Moacir, assim, fazia isso. Eu fazia isso. E ganhava a confiança dos meus alunos. Para depois ser contratado como personal. Não que eu estava fazendo pensando em retorno. Não, eu estava fazendo porque eu queria que os alunos progredissem. Por quê? Porque a rotatividade nas academias é muito grande. E Eu não quero que as pessoas saiam, eu quero que as pessoas fiquem. Pessoas no exercício são pessoas mais felizes, são pessoas mais saudáveis, são pessoas que não vão incomodar, porque quem é feliz não incomoda os outros. Então, nesse sentido, eu faço essas estratégias. Agora, claro, esse refinamento aqui maior, né, de upset, drop com falha. Aí é uma outra coisa, tá? É uma outra coisa. Porém, também é possível de fazer. É também possível de fazer. Isso depende, claro, né, pessoal? Da, da sua estratégia, da sua estrutura. né Então, a gente tem uma infinidade de condições no nosso Brasil. Mas é possível fazer muitas coisas, certo? No personal training, aí não tem desculpa, tá? Se você é personal e não faz isso, aí não tem desculpa. O mínimo do 4 de 10 na semana, porque, claro, a gente também tem muitos alunos de personal e a gente quer periodizar eles também. É como se fosse atender na sala de musculação. Vamos supor. Se você tem aí, espero que você tenha, né, é, uns 20 alunos de Personal Training. Uns 20 alunos, tá? Se você periodizar cada um desses aqui, show de bola. Agora, também você tem que pensar no teu custo emocional, claro, tudo isso. Eu estou apenas mostrando ferramentas. Quais ferramentas você vai usar, aí é com você e com os seus alunos. Porque eu não conheço os seus alunos. Eu conheço você, mas os seus alunos eu não conheço. Tá bom, olha só. Tem outras estratégias também, né? Outros métodos que a gente pode utilizar para a gente encaixar isso aqui, né? Que é bem bacana. Ó. Também você pode fazer como professor de sala e isso é bem interessante porque vai bem de acordo com o que eu tava falando, tá? Mas Moa, não quero deixar só quad de 10 só quad de só quad de 10. Então, meus queridos, você pode fazer uma outra estratégia bem interessante, né? Entrar aqui, ó, com o método pirâmide. Ah, putz, Moa, boa, boa. Será que você já tinha pensado e lembrado disso? Aham, mas eu não esqueci. Posso fazer uma pirâmide? Pode, ó. 4 séries, 12, 10, 8, 6. Show, né? Pronto. Então, o treino da semana toda, por exemplo, 4 séries, 12, 10, 8, 6. Primeira 12. Vai descansar quanto, boa? Ah, pode descansar, por exemplo, entre 90 e 120 segundos. É um bom intervalo, né? Para esse volume mais concentrado. Aumenta o peso, faz 10. Descansa novamente, aumenta o peso, faz 8. Descansa novamente, aumenta o peso, faz seis Acabou, para o próximo exercício e vai, e vai, e vai, até o final da semana. Isso também é uma estratégia bem legal para você trabalhar essa questão mais motivacional, para não ficar só no quadro de 10. Porque o aluno vai ficar preocupado, putz, eu tenho que aumentar o peso, isso, aquilo, aquilo. Isso aqui eu tô falando para sala de peso, tá? Professor de sala de peso. Porque é aluno avançado, gente. É um avançado. Um aluno avançado ele sabe que ele tem que ir lá. Aumentar o peso, diminuir as repetições após o intervalo, porque ele já está educado. Pelo menos espera-se dessa forma. Eu sei que tem uns avançados possuidinhos, louco da cabeça. Mas um avançado que é avançado de verdade, ele sabe quando você fala assim: ó, método pirâmide, tá? Quatro séries: primeira 12, segunda 10, terceira oito, quarta 6. Vai descansar entre um minuto e meio a dois minutos. Se você tiver com um pouco mais de energia, meu querido aluno, eu estou pressupondo que está falando com o seu aluno, né? Nesse momento. Pode ser um minuto de intervalo, mas pelo menos um minuto, porque eu quero que cada série seja feito com uma repetição na reserva, ou seja, uma antes da falha. Pronto, cara. Fala isso uma vez. Professor, esqueci, mo, esqueci. Vai lá e repete de novo. Se você não conseguir parar, ou se você não quer parar 30 segundos, um minuto, dois minutos, três minutos, para explicar o treino para o seu aluno, desiste da carreira, então. Desiste da carreira. Por quê? Porque nós somos professores, temos que educar essas pessoas. Então essa estratégia aqui, ela é muito boa. Se o aluno não entender, ele vem perguntar para você de novo, você explica novamente. Não entendeu? Explica de novo, até o aluno entender. Quando o aluno entendeu, segue o barco, porque quando ele entender isso aqui e uma outra semana qualquer for repetido isso, ele já sabe porque teve a experiência prévia e foi bem ensinado. Eu quero que você faça esse raciocínio, não somente pelo número de Séries para o grupamento muscular ao longo da semana, mas também veja essa questão do volume. Tem outros métodos de treinamento? Tem, tem uma infinidade de métodos de treino. Eu vou falar sobre alguns deles ainda ao longo das próximas semanas, reforçar alguns métodos. Tem outros métodos também que eu posso colocar, na verdade, como técnicas para poder aumentar o tempo sob tensão, sim, como pico de contração. Vou falar sobre isso também com você, bem sério com você sobre isso. E é claro que tem a possibilidade. De você encontrar isso, tanto lá no meu canal no YouTube, que eu tenho muitos vídeos lá, já faço cursos lá também gratuito pode ir lá assistir, é show de bola, não tem problema nenhum. É, no meu livro, Teoria e Prática da Musculação, Avaliação, Prescrição e Controle do Treino, no livro eu faço desde a parte inicial, da parte conceitual, como você avalia, estratégias para fazer avaliação no seu aluno de personal ou na sala de pesos, que é perfeitamente possível serem feitas, e depois a parte de prescrição com os métodos, métodos conjugados, e é claro, o controle de carga que é fundamental para você entender se tudo isso está fazendo com que o aluno alcance os resultados. Então, te pergunto: quais outras propostas que nós podemos fazer em relação a volume? É uma pena que eu não estou ao vivo com você conversando. Às vezes, eu estou ao vivo lá no YouTube. Então, se por acaso você tiver a oportunidade de assistir uma live no YouTube, que eu faço direto live no YouTube, vai lá participar, interage comigo, que a gente já discute tudo isso aqui, sempre tentando encontrar. Respostas, apesar de a gente não encontrar todas e nunca vamos encontrá-las, mas de conseguir discutir isso, porque eu quero aprender com você. Eu sei que você tem muita experiência com isso aqui. Eu sei que você está tendo muitas ideias que eu não falei nem pensei em ter falado o que você pensou. E aí você me dá essa oportunidade de aprender com você e eu te dou a oportunidade de aprender comigo. Então, se você tiver a oportunidade de estar tá na live, vem, vem para a live com a gente. Que eu tenho certeza que vai ser experiência muito boa para mim ter você lá e para você em aprender mais. Sobre periodização na musculação. E aí, quais outras estratégias você utilizaria ao longo dessa semana pelo método Blitz? Ou seja, onde foi utilizado a estratégia de um músculo por dia ao longo da nossa semana? E aí a gente chega no sábado e completa a terceira semana, metade do macrociclo que eu propus aqui neste novo módulo. Aí agora, será que não seria legal fazer alguma avaliação? Ah, não seria massa agora a gente fazer alguma avaliação? Seria interessante, hein? Porque dá de fazer avaliações rápidas, né? Como por exemplo, o índice de fadiga, que eu já expliquei para você aqui também. O índice de fadiga é uma avaliação muito show. Que você pode pegar, por exemplo, na primeira série da próxima semana, no primeiro dia, na segunda-feira, você já faz um índice de fadiga rapidinho, ó, escolhe um exercício, pressupondo que você tenha feito um índice de fadiga antes, né? porque daí só vai ser possível comparar se você fez algo antes. E aí você faz uma avaliaçãozinha rápida: vem cá, chega aqui, tal, tá, tal, tá, vamos montar um exercício igual o que a gente fez na terceira semana anterior, índice de fadiga. E depois você anota esses dados e vai analisar em casa, para ver se. A fadiga desse aluno está melhorando ou piorando, né? Qual é a condição que esse aluno está chegando lá no final da terceira semana? O que, que você espera desse aluno? Se o aluno está... o aluno está aparentemente aumentando a massa muscular. Eu não sugiro fazer avaliação antropométrica em três semanas porque o tempo é muito curto. Eu sugiro lá na sexta semana. Aí sim. Aí você faz a avaliação antropométrica, dobras cutâneas, circunferências, né? Analisa a parte de composição e também de proporção corporal para ver se o aluno né, ganhou alguma coisa e teve algum benefício nessas seis semanas. Agora essas avaliações motoras que também são importantes para direcionar o treinamento. O aluno está vindo com um volume alto aqui. Ele está vindo de 18, depois ele fez 24, depois ele está fazendo 16. Então ele está vindo com um volume aí bem importante. Então será que quando eu for fazer a avaliação da fadiga do meu aluno, ele realmente vai melhorar e tolerar melhor o esforço? Ou por causa do acúmulo de volume, ele estagnou? É isso que você precisa raciocinar, porque se o aluno teve uma fadiga X, ele passou por essas três semanas, eu vou reavaliar meu aluno e ele continua com o mesmo perfil, isso pode ser algo muito positivo, porque ele está vindo de muito volume. O volume faz com que o aluno perca eficiência motora. Então, apesar dos volumes altos, o aluno está mantendo a sua fadiga. E depois de três semanas, que agora vai vir a semana de deload, lembra disso, né? O que, que é interessante? Olha que legal, né, cara? Por isso que é muito bacana você estudar e você avaliar. Eu posso avaliar aqui, ó, depois de três semanas. Fechou aqui, né? Três semanas. Quando o aluno fazer o deload, que vai ser a próxima semana, a quarta semana, com 12 séries por grupamento muscular, e aí eu vou sugerir que a intensidade seja baixa. No próximo vídeo você vai aprender isso, né? Você faz de novo esse índice de fadiga. Aí você compara com o ponto 0, o ponto 3 e o ponto 4. O que isso significa, Moa? Antes do treino, antes do início da periodização, ao final desse volume mais alto de treino e ao final da fase de deload. E você compara esse com esse, esse com esse e esse com esse. Então, beleza, a fadiga estabilizou, mas depois do deload, o aluno melhorou, se tornou mais tolerante ao esforço, a fadiga diminuiu. Que bom! Então, realmente, aquela fase de download foi importante para o aluno progredir. Agora não, ficou tudo igual. Então espera até a sexta semana e avalia de novo. Por quê? Para você ter um perfil. Fazendo de fadiga rapidinho, né, gente? Eu ensinei para vocês quatro a seis séries até a falha com 10 segundos de intervalo. Meu, isso aí tu vai fazer em um minuto, dois minutos. Pronto, já tem um perfil de fadiga. Guarda a informação e usa para comparar depois. Beleza, personal? Então no próximo vídeo a gente vai para a quarta semana Estratégia de Deload. E aí vamos dando sequência até a gente chegar no final desse módulo. Tá certo? Muito obrigado pela sua atenção, um abraço e até mais. Tchau!